Ouça agora Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Hoje é 27 de fevereiro. O título de hoje é Saber Ouvir. Leitura bíblica Lucas capítulo 10, do versículo 38 ao 42. Versículo chave: todo homem deve estar pronto a ouvir, ser tardio para falar e tardio para se irar. Tiago capítulo 1, versículo 19. Nosso texto de hoje descreve uma visita de Jesus às irmãs Marta e Maria. Enquanto a primeira estava preocupada com os afazeres domésticos para receber bem o hóspede, a segunda sentou-se aos pés dele para ouvir seus ensinamentos. É perceptível que Marta tinha uma boa atitude, mas sua motivação estava errada. Jesus estava ali para um bom bate-papo. Então essa era a prioridade. A arrumação e os outros serviços eram secundários. E Maria percebeu isso muito bem. Quantas vezes nos reunimos com amigos e familiares e fazemos de tudo, menos sentar no sofá ou à mesa para conversar, ouvir e ser ouvido, ensinar e ser ensinado sobre a palavra de Deus. Temos vivido uma época de falta de tempo, em que tudo é para agora, e a cada dia estamos perdendo algo precioso, que é saber ouvir. Já passei por várias situações em que foi muito proveitoso, quando uma pessoa se dispôs a me ouvir, ou quando pude ouvir alguém me falar sobre a palavra de Deus e suas experiências de vida. Com certeza, estas vivências nos tornam seres humanos melhores e mais próximos de Deus. Porém, vejo que é preciso deixar um alerta. Temos de estar atentos à nossa comunicação. É interessante pensar e refletir também que em muitas conversas, a pessoa aparentemente está ouvindo, mas sua expressão corporal mostra claramente que ela não está prestando atenção. Nestes casos, é melhor ser sincero e dizer que não pode conversar naquele momento, marcando um encontro para outro horário ou dia. Além disso, é um fato comum alguém entrar em um diálogo, falar ininterruptamente e não saber ouvir, transformando o momento em um verdadeiro monólogo. Precisamos ter muito cuidado, pois isso pode afastar os outros de quem é assim. Que esta pequena reflexão possa nos despertar para a necessidade de saber parar e ouvir o nosso próximo, assim como Maria se sentou para ouvir Jesus. Saber ouvir pode transformar vidas, ainda mais quando o assunto é a palavra de Deus. Você ouviu Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Acesse transmundial.org.br.